estou aí de volta para ensinar para vocês agora como é que é, certo? Suplementação de um cara a partir dos 30 anos, acima dos 30 anos, né? Estou lá para começar de uns 40. É o seguinte, meu irmão, simples. Pré-treino, nada melhor, nada melhor, pré-treino, nada melhor do que um chá quebra-pedra. É o seguinte, meu irmão, limpa tudo. Chá de quebra-pedra de treino, para dar aquela cor limpada, preparada para o treinamento, e aí é uma beleza, vai ficar o bicho, vai ficar o bicho. É o seguinte, durante o treino, você sabe que durante o treino você sua bastante, cai bastante líquido, não, nada melhor para repor, como a tua, como fala, suprir o seu corpo, deixar bem hidratado, soro caseiro, pitadinha de sal, pitadinha de açúcar, aquele sorinho que ensina aí nos hospitais públicos aí, nada melhor para hidratar durante o treino. E pós-treino, pós-treino, rapaziada, nada de proteína, nada desse negócio aí, funcionava quando era um garoto, rapaz, hoje é o seguinte, meu irmão, chá de boldo, receitazinha da vovó daquele tempo das antigas, chá de boldo, para dar aquela relaxada, te preparar para o sono matinal, é o seguinte, meu irmão, nada melhor. Então é isso aí, rapaziada. Vamos ficar aí com a minha preparação física aí, vou treinar agora, vou tomar o pré-treino aqui, né? Depois a gente se fala, é nóis!